Fala pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. A dica rápida de hoje é como melhorar o toque da mão esquerda. Isso em músicas populares, de preferência músicas populares lentas, tá? Aquela música de igreja que você vai tocar, que é mais tranquila, ou quando você vai acompanhar um cantor ou algum instrumentista que vai cantar alguma balada, tá bom? A primeira dica é como que eu distribuo o que acontece na mão direita e na mão esquerda? Isso depende muito da música. Fazendo para músicas lentas, eu costumo fazer acordes na mão direita e baixos na mão esquerda. Esse baixo na mão esquerda, o básico é usar ele oitavado, ou seja, com uma distância de uma oitava. Então você tem isso. A primeira dica é muito simples, é acrescentar o quinto grau de cada acorde aqui na mão esquerda. Então você tem. Ó, a segunda dica é acrescentar o nono grau, que a gente chama de nona, né? Então ela fica um tom depois da oitava. Então pode ficar assim. Você tem mais possibilidades. Você pode fazer subindo e descendo. Você pode misturar essas notas. Você viu que aqui eu usei o quinto grau como uma nota pedal, uma nota que fica repetindo para fazer apoio para as outras notas. Ó. Tá bom? A terceira dica, terceira e última dica, é você acrescentar, além do quinto grau, da nona, acrescentar a décima. O décimo grau é importante falar que ele tem que acompanhar o acorde, ou seja, se o acorde é maior, né, você tem a terça maior aqui, você vai ter também a terça maior. Se o acorde é menor, você vai ter a terça menor. Bom, isso é importante ressaltar. A nona continua a mesma em ambos os acordes, for maior ou menor. Então a décima eu vou fazer subindo e descendo. Essa é apenas uma forma de fazer. Você pode misturar as notas também, usando o sol como nota pedal. Aqui você pode usar a sua criatividade, como você vai fazer isso. Tá? Depende da música, se for uma música em compasso composto, vai ser um pouco diferente. Tá bom? Lembrando que esse artifício aqui da nona e décima, Chopin usou no estudo revolucionário, que é o Opus 10, número 12, né? Que ele faz. Ele usa exatamente essa coisa da nona e da décima, aqui no caso menor, que é o acorde um Dó menor. Tá bom, pessoal? Então, essa é a dica de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você tiver dúvidas, pode deixar aqui nos comentários. Qualquer coisa, pode me mandar direct no Instagram, @brunocamargopianista, para dúvidas, para sugestões também do que vocês querem aprender aqui no canal. E eu aguardo vocês lá. Grande abraço, fique com Deus.